Environmental Storytelling. Esse é o nome que mais escutamos quando se trata da forma com que os jogos se comunicam através do cenário. Esse termo, narrativa ambiental em português, foi cunhado pela primeira vez por Don Carson, ex-designer de cenário da Disneylândia e consultor de desenvolvimento de videogames. Ele tem um resumo sobre o que o motiva a jogar videogames e visitar parques temáticos que eu adoro. Se tem uma coisa que me faz querer estar em um mundo virtual ou temático, é que ele precisa me transportar para um lugar onde eu possa ir a lugares que nunca poderia ir, que eu possa ser alguém que eu jamais poderia ser e me deixa fazer coisas que eu nunca poderia fazer. Parece óbvio esperar isso de um jogo, afinal, jogamos por escapismo. Mas sei que essas três coisas, quando ditas em voz alta, trazem cada uma sua própria memória como exemplo de alguma experiência que você já tenha tido. E meu amigo, design de games nunca foi uma tarefa fácil. Conceituando o termo, uma boa narrativa ambiental situa o jogador em um espaço com detalhes significativos que podem ser interpretados para incrementar a história do jogo. Ela abre mão da necessidade por palavras e textos para narrar um acontecimento, que pode ser passado, presente ou futuro, servindo de guia e usando o ambiente para se comunicar com o observador. Enquanto geralmente a narrativa ambiental é usada para descrever eventos passados, ela também pode ser usada para destacar as consequências dos seus atos, como prisioneiros que você mesmo libertou andando livres e incitando revoluções, em cenários que no início traziam sinais de opressão. Uma mancha de sangue pode indicar um crime recente, assim como uma imagem santa pendurada na parede pode dar dicas sobre a religiosidade da pessoa com quem se interage. O que será que passou na cabeça de cada jogador de Bruxa de Blair quando eles se depararam com sua cama suja de sangue, ou quando viu Duke Nukem acordar amarrado numa cadeira, com um vibrador sujo de sangue pulando numa mesa de cirurgia? E isso é o mais fascinante da narrativa ambiental. Ela pode incitar sentimentos como medo, dúvida, ou criar situações cômicas apenas para te arrancar uma risada. No meu vídeo do Homefront, eu dediquei uma boa porção para falar apenas da divisão de zonas. Enquanto nas zonas vermelhas a guerra é constante, com prédios arruinados e ruas abandonadas com marcas de explosão, nas amarelas está tudo limpinho, com pessoas indo e vindo, cuidando das suas vidas e sendo bem comportadas, para não enfurecer o regime ditatorial coreano. E nem é só isso, a narrativa ambiental influencia diretamente na jogabilidade de Homefront The Revolution. Existe uma razão para haver uma seção própria na maioria dos meus vídeos onde falo apenas do cenário do jogo em questão. Por mais breve que seja, ou dependendo do título, podendo me alongar mais devido ao excesso de atenção a detalhes, que faz a gente se sentir até em casa, por pior que seja. A forma como as paredes são erguidas e objetos são deixados na paisagem quase sempre querem te contar alguma coisa, mesmo que seja tão sutil que parece mais um sussurro. Mesmo que o jogo possua uma ação desenfreada, e que não necessariamente nos faça parar e apreciar a paisagem, a história que esses lugares contam estão sempre complementando sua jogabilidade, tornando ela cada vez mais memorável, ou nostálgica, dependendo da época que visita esses jogos. Muitas vezes nem sabemos explicar por que um jogo é tão bom, e subestimamos a capacidade que ele tem de contar histórias, mesmo em silêncio. Quando você entra pela primeira vez no covil do Butcher, ou açougueiro no primeiro Diablo, é um dos momentos mais inesquecíveis da história dos jogos. Vários NPCs no jogo já haviam construído uma narrativa em torno do terror que esse chefão proporciona. Sua sede por sangue, seu cutelo gigante usado para estripar suas vítimas. Pessoas no vilarejo próximo chorando a perda de seus entes queridos nas mãos desse monstro. Isso serve tanto para preparar o jogador sobre o que está por vir, como para estabelecer uma atmosfera de medo do desconhecido, construindo o momento quando você finalmente encontra a fera. Fresh meat. E aí tudo que você ouviu se torna real, porque o jogo te mostra,
Pessoas nuas, empaladas que nem bicho, desmembradas e com seus pedaços decorando as paredes e cobrindo o chão de vermelho. Até o famoso cutelo da fera passa a fazer parte do seu arsenal, se assim desejar empunhar a arma que foi usada para matar tanta gente inocente e que agora pode ser uma ferramenta contra o mal. Eu particularmente adoro o cenário pós-apocalíptico de Chernobylite, com uma versão virtual de Pripyat que exigiu dos desenvolvedores que fossem para dentro da zona de exclusão em Chernobyl para catalogar e escanear o máximo de detalhes possíveis para que pudessem ser recriados em seu jogo. Assim como no famoso Stalker, que se passa no mesmo lugar, ou nas fazendas fictícias da Geórgia, representada em Sniper Ghost Warrior 3. Também não nego que essas vistas onde a natureza contrasta com o concreto de uma ex-União Soviética arruinada, contém seu próprio charme, e é ótimo para cenário de videogame. Uma capacidade da narrativa ambiental que infelizmente costuma ser subestimada é a eficácia em se medir o seu progresso quando é bem executada. Em Fallout 3, você começa o jogo enclausurado num bunker subterrâneo projetado para sobreviver aos mísseis nucleares que explodiram na superfície, e é onde você tem o tutorial do jogo, te ensinando o básico do que vai encontrar lá fora. Ele chega ao ponto de te deixar jogar como um bebê, e por mais impressionante que isso seja, é um pouco raro um jogo de videogame te entregar o controle do protagonista tão cedo assim. Quando o jogo finalmente abre a porta da Vault 101, em que passou toda a sua vida até então, você não é só posto em um mapa aberto deliberadamente. Fallout 3 faz questão de te passar a sensação de liberdade, descoberta, medo e curiosidade em explorar um mundo novo, mesmo que este já não exista mais. O protagonista sai para uma nova etapa, figurativa e literalmente, e isso é passado ao jogador. E essa é uma das razões para eu preferir Fallout 3 ao invés do New Vegas. Falando nisso, quer se sentir velho? Fallout 3 já tem 16 anos, significa que estamos mais distantes dele no tempo do que Fallout 3 estava do primeiro Fallout quando foi lançado. Disponha. Em Saboteur, o mapa inteiro do jogo é uma Paris dominada pelas forças alemãs durante a Segunda Guerra, e quase que completamente em preto e branco. Na medida em que vai liberando áreas e cumprindo missões, derrotando nazistas e sabotando seus armamentos, o mundo literalmente vai ganhando mais cor. E isso pode não apenas ser visto, mas também sentido. Antes que Half-Life se torne um jogo de tiro em primeira pessoa, com armas, soldados e alienígenas deixando buracos de bala e manchas de queimado pelo cenário, ele te põe no seu primeiro dia de trabalho, 47 minutos atrasado e cheio de coisas para fazer, apresentando os escritórios e o pequeno refeitório onde podemos esquentar nossas marmitas. Ele te deixa à vontade primeiro, para depois destruir tudo diante dos seus olhos e te fazer testemunhar seus próprios colegas de trabalho sendo mortos um a um. Precisa-se estudar as reações das pessoas que estão jogando na etapa de teste, medir suas emoções e estabelecer metas e conclusões de acordo com o que se quer passar ao jogador num determinado momento, fase ou missão. Secret World Legends é famoso por conter um dos melhores mundos virtuais já criados, e por causa disso gosto de chamá-lo de um jogo single player preso em um MMORPG. Ninguém joga isso mais, os servidores estão mortos, e a qualquer momento a FanCon fecha isso de uma vez por todas e o jogo se perde para sempre, como tem acontecido muito. O combate é fraco, o sistema de inventário já foi mudado várias vezes e o progresso de habilidades é tão confuso e cheio de regrinhas que até hoje eu não sei dizer como funcionam. Mas que atmosfera de primeira ele tem. Suas quests e NPCs são tão bem escritos que superam muito jogo single player por aí até hoje. É tudo tão bem contado, os personagens conseguem ser cativantes e tão naturais que parecem pessoas de verdade. Os diálogos possuem a mesma qualidade de um livro. Ninguém no jogo parece artificial e todo mundo realmente existe nesse universo, faz parte dele. É muito evidente que pessoas muito talentosas trabalharam nesse jogo e deram tudo de si, mesmo que o protagonista não diga uma palavra sequer. O cenário não só oferece um espaço de interação, mas a sua principal mecânica, que inclusive era o ponto principal das campanhas de marketing quando esse jogo era novo.
as missões investigativas. Secret World Legends possui as mesmas quests que se espera de um MMO, apesar da narrativa superior. Porém, algumas missões especiais exigem que o jogador investigue não só o cenário do jogo, como o nosso, numa espécie de realidade aumentada. Essas missões não são indicadas no mapa e precisam ser solucionadas usando a boa e velha massa cinzenta, ligando pistas e pesquisando informações na internet. O jogo até vem com um navegador próprio que pode ser aberto a qualquer momento, para que não tenha que sair e fazer a pesquisa, embora esse navegador seja tão velho quanto o jogo, portanto não funciona mais. Vários sites fictícios foram criados e hospedados na época para serem pesquisados pelos jogadores. E eu tô conseguindo ser claro no tanto que isso é simplesmente foda pra caralho? Então é óbvio que mesmo quando não se está perseguindo essas missões, é normal parar e avaliar o que está diante de seus olhos. Por que tem um celular caído ao lado desse carro batido em uma árvore? Será que o motorista tentou chamar por ajuda, mas teve que fugir de alguma coisa e deixou o telefone cair? Esse cara é um escritor de romances sobrenaturais que se aninhou no topo de um farol para fugir dos monstros e zumbis. Pode-se notar isso pelo volume de páginas rasgadas e rabiscos espalhados pelo chão e pelas mesas, com pilhas bagunçadas de livros e caixas vazias. Falando nisso, ele precisa de água e comida aqui em cima. Alguém precisa buscar isso pra ele. As casas nesse jogo ainda possuem abóboras de Halloween na porta, o que indica que provavelmente o jogo se passa durante algum Halloween, exceto que o fato de algumas estarem podres e as ruas estarem abarrotadas de cadáveres sendo comidos por corvos. Isso sugere que o Halloween pode ter sido um evento passado, mas quanto tempo? O que aconteceu com esse vilarejo americano tão charmoso e pacato, para as ruas estarem cheias de monstros e veículos abandonados? São os moradores que foram transformados e agora estão condenados a um dia das bruxas que não tem fim? Sei que posso estar exagerando, ainda mais por se tratar de gêneros tão diferentes, mas Secret World Legends, para mim, é o mais próximo que chegamos de um Vampire Bloodlines, principalmente considerando a qualidade narrativa dos dois jogos e a personalidade tão sólida posta nos NPCs. E falando em vampiros, Vampyr, ou Vampire, apesar de seus problemas principalmente na narrativa, possui os seus momentos. Como o jogo é situado em uma Londres do século XX, bem no auge da gripe espanhola, é normal encontrar residências com tábuas pregadas nas portas e janelas, e uma marcação com tinta branca alertando sobre contágio. No andar de cima, um quarto disponível para aluguel, que agora provavelmente nunca vai receber ninguém, se é que o senhorio ainda tá vivo. Na mesma rua existe uma farmácia com um cadáver na porta. Do que ele morreu? De gripe? A farmácia foi arrombada. Talvez os moradores locais invadiram o lugar à procura de algum remédio que pudesse amenizar a pandemia. Tempos difíceis exigem medidas desesperadas. Algumas velas foram acesas no chão. Pra quê? Por quem? Em homenagem aos mortos ou ao dono da farmácia, que deve ter trabalhado até cair morto? E se o morto na porta for justamente o farmacêutico? Quem sabe? Mas é legal para a nossa cabeça para funcionar assim. Voltando a citar Fallout 3, os esqueletos encontrados nesse jogo talvez sejam os melhores exemplos de narrativa ambiental já feita. Alguns deles ainda estão segurando itens, ou morreram executando uma tarefa importante, sendo pegos de surpresa pelo apocalipse nuclear. Ou até algo mais elaborado, que vai exigir que analise seus arredores para entender como morreram. Nas ruínas de uma escola, por exemplo, encontra-se esqueletos trancados em uma cela no corredor, que pelo tamanho e local eu diria que são esqueletos de crianças, cercados de latas vazias de comida, livros e marcas de mãozinhas feitas com sangue na parede. Seja lá o que aconteceu aqui, já é motivação suficiente para rachar os responsáveis no meio que nem bicho. Mais distante dali, em um celeiro, encontra-se uma pessoa que morreu esperando por ajuda. Como que eu sei? O esqueleto já sentado em uma cadeira de frente para um rádio, segurando uma espingarda velha e uma caixa de munição. Particularmente, o meu esqueleto favorito do jogo é este, deitado numa banheira com uma torradeira elétrica no colo. Seja lá o que o provocou a fazer isso, a ameaça iminente de fim do mundo, ou seja lá qual foi o motivo, foi o bastante para esse sujeito desistir da própria vida. Encher a banheira com água, deitar dentro,
e jogar uma torradeira para morrer eletrocutado. Ou talvez essa pessoa morava com mais alguém que ficou de saco cheio, mandou a torradeira em cima do infeliz durante o banho e sumiu no mundo, quem sabe. Fallout 3 é lotado dessas histórias silenciosas. O jogo é basicamente feito delas, construído desde a fundação até a jogabilidade. A narrativa ambiental representa apenas uma parte de uma estrutura muito maior quando se usa o cenário para contar uma história. Na verdade, ela é o nível mais alto. Logo abaixo, temos os lugares em si, as fases do jogo, cômodos ou mapas. Nesse nível médio, encontra-se o design do cenário. E no nível mais baixo, é onde fica a construção geral desse mundo, seu folclore e suas histórias. Pegando Fallout 3 de exemplo, já sabemos o que compõe sua narrativa ambiental. Ou seja, como é seu nível mais alto da história. No nível médio, encontra-se seu mapa aberto, suas cidades abandonadas, arruinadas ou que simplesmente estão tentando se reerguer dos pedaços da antiga civilização. Literalmente. E na base de tudo isso, em seu nível mais baixo, é onde está a construção de todo o folclore da franquia. A guerra nuclear entre as maiores nações do mundo durante uma realidade alternativa, criando um cenário pós-apocalíptico situado numa época retrofuturista congelada no tempo, como se a década de 1950 tivesse existido para além dos anos 2000, até o século 23, para ser mais exato. Portanto, em resumo, o nível mais alto da estrutura de Fallout 3 contém a civilização em ruínas, no nível médio, cidades em ruínas, e no nível mais baixo, um mundo em ruínas. War. War never changes. Em se tratando de espaço, ele pode transmitir significado não como a entidade principal, mas de apoio. O jogador, como ser humano, possui a capacidade de se localizar, reconhecer sua posição imediata de forma perceptiva e cognitiva, para mapear sua posição em um mundo externo. Se esses mundos existissem meramente para serem jogados, eles perderiam sua habilidade de transmitir qualquer sensação de mundo, pois se tornariam apenas uma ficção vaga. O ambiente pode ser usado para informar o jogador a respeito do contexto, personagens e conflitos. Nem tudo precisa ser dito ou escrito, já que um cenário bem realizado é capaz de comunicar tudo que o jogador precisa. E se for além, pode narrar pequenas histórias como um bônus, que vai te entreter tanto quanto a jogabilidade principal, e com a vantagem de estabelecer de vez a realidade que foi criada na ficção. Obrigado por ter assistido até aqui. Ultimamente tenho focado tanto nesses ensaios quanto nas análises de jogos específicos, e por alguma razão parece que as pessoas gostam até mais desse tipo de trabalho. Ou então é só o algoritmo sendo pilantra que ele sempre foi. Enfim, confesso que me divirto fazendo esses vídeos tanto quanto as análises, que pretendo fazer mais uma em breve. Ainda tô estudando um jeito de mesclar os dois estilos e chegar em um formato único, mas como na maioria das coisas da vida, é mais fácil falar do que fazer. Se não for pedir muito, dá uma curtida no vídeo se gostou, deixa um comentário elogiando, xingando, dando sugestões de vídeo ou deixando sua opinião particular. Eu sempre leio todos, e se ainda não for inscrito, você é mais do que bem-vindo a fazer parte do canal. Então, se inscreva e até a próxima!